Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e no vídeo de hoje, soltando a pausa. Brincadeira. Vamos lá. Primeiramente, queria pedir pra galera aí não esquecer de deixar o like, né? Sempre importante aí pra gente dar aquela fortalecida no canal. Cada vez mais inscritos, tá? Já somos quase 200. Vamos lá, vamos lá. Vamos chegar nos 200. Vamos ver se a gente chega nos 200 até o final desse mês. O YouTube vem recomendando bastante os meus vídeos, tá? Eu tô vendo no Analytics lá. Bastante gente tá vindo por recomendação do YouTube. É sinal que o like de vocês tá funcionando. Beleza? Agradecer aí. E vamos meter bronca nessa base aqui. Vamos lá, vamos ver o encanamento aqui, como é que ficou por enquanto. Ó, o encanamento de esgoto está vazio, tá? E o encanamento de água tá com água. Mas eu não queria que tivesse essa diminuição aqui, tá vendo? Tá, aos poucos tá diminuindo. Eu não quero que isso aconteça. Então vamos regular mais um pouquinho aqui, ó. Vamos colocar 7% para ver se com 7% a gente consegue zerar aí esse esquema. Beleza? Os pacus da neve estão metendo bronca aqui. E vamos continuar aqui com o nosso projeto aqui de usina aqui, né? De energia a hidrogênio. Vamos ver como é que tá a situação aqui. Beleza, tudo certo. Opa! Tem um geyser aqui. Será que é um geyser de hidrogênio? Vamos ver aqui. Ó, conta 1, 2, 3. Ah, não é geyser. Não é fumarola, quer dizer. Tá vendo? Tem 3 de altura. Ou é um vulcão, ou é um geyser. Tá, a fumarola tem 4 de altura. De qualquer forma, eu quero ir ali o mais rápido possível. Eu quero saber o que que tem ali. Agora. Agora. Vamos lá. Vou tirar só a beiradinha aqui, né? Só pra ver o que que é. Rapaz. O que será que tem aqui? Olha o cloro aqui, ó. Isso aqui é cloro líquido. Tá tão frio aqui que o cloro tá condensando. Vamos limpar aqui, aqui também. Faltou absalito aqui, né? Aqui vai absalito também. Tem que trocar aqui para bloco de malha. Beleza. Mas não para não, continua. Aqui são armários só aqui dentro, né? Investigar. É só roupa, né? É bem inútil, tá, isso no jogo. Para quem não sabe, essas inspecionar aqui, ó, tá vendo? Tá vendo? Nova entrada de códice, ó. Tudo que você inspeciona, nova entrada de códice. Olha lá. Você vai inspecionando as coisas. Isso aqui não dá, né? No caso. Você vai inspecionando essas estruturas. Aqui, ó. Inspecionar. Tudo isso que você vai fazendo, vai liberando informações aqui, ó. No navegador do banco de dados, tá vendo aqui, ó? E-mail, olha lá. E diários, ó. E notas de pesquisa. Olha lá. Olha lá, fêmea adulta, 42 centímetros e tal, como é que se diz? São pequenos dicas do que vai ser o jogo na sua versão final, né? Porque o jogo não tá acabado, tá? Pra quem não sabe, o jogo não tá acabado, tá? Eles liberam o jogo assim pra gente jogar, mas o jogo ainda não tá pronto. O jogo ainda não tem a lore do jogo ainda não tá pronta, né? A história do jogo ainda não tá pronta. Então você não sabe o que que aconteceu, por que que os duplicantes estão aqui e tudo mais. Quando você inspeciona esses equipamentos, você vai angariando esse tipo de informação para você ter uma ideia de como vai ser o jogo na sua versão final, tá? Vamos lá. Estou produzindo bastante hidrogênio. Isso aqui tá errado, né? Eu falei para não colocar os blocos de permeáveis ao ar e vou lá e coloco, né? Grandes dicas eu tô dando. Vamos lá.
metal refinado, aqui vai ferro. Eles já estão construindo aqui, então vamos fazer aqui. Vamos colocar uma bateria inteligente. E agora? Aqui ou aqui? Acho que é aqui, né? É. Aqui não vai isso, aqui vai um adaptador. Ué? Adaptador aqui. Cabo de alta potência ligando tudo. Ligando a bateria. E aqui em cima nós vamos criar mais linhas de mil watts. Aperta a tecla U aqui para virar o contrário, tá o... Aí deu certinho. É, agora tem que pôr o cabo também. Cabo de alta potência aqui em cima. E deleta isso aqui. Acho que já dá pra fechar isso aqui, né? É, já que tá aqui. Será que eu vou dando esse monte de ordens deles para eles fazerem as coisas? E eles ficam enrolando para fazer o que eu quero. Rapaz, não acredito. Libera, libera. É um vulcão de ferro. Acabamos de quebrar o mapa, hein? Já não precisamos mais produzir. Isso faz com que a gente só precise da refinaria de metal para fazer aço, praticamente. Quanto é que ele está liberando? 12 quilos por segundo durante 45 segundos. Já vamos analisar ele. Vamos ver se ele. Ele não está dormente, ele só está ocioso. É, mas eu não quero que ele pingue para o lado de cá. Espera aí. Vamos fechar isso aqui. Salito. Eita, o mouse deu a louca. Jogou a tela lá pra baixo. Isso é terra. Tem terra aqui do lado do vulcão. Aí deixa ele pesquisando aí, vamos ver. Quero que. Deixa eu ver, deixa eu pensar. Agora eu fiquei em dúvida, hein? É, eu quero que ele pingue lá para baixo. Eu não quero que ele afete o meu hidrogênio aqui em cima. Pior que ele vai afetar, né? Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Vou ter que fazer isso aqui, vou ter que deixar ele pingar aqui para baixo. É. É, assim tá bom. Caramba, logo aqui esse vulcão, putz, é um ótimo vulcão, tá? Mas veio num lugarzinho bem ruinzinho. No topo da onde a gente tá pretendendo colocar o hidrogênio. Tirar isso aqui só para eles construírem. Aí. Vamos pôr certa prioridade nisso aqui. Tá vendo esse tipo de coisa que acaba atrasando? Ele não terminou a análise? Ah, voltou. Rapaz, é demorado para analisar isso aqui. Como é que tá as
profissões. Ó, a Maria já está em 50%. O Fênix, como ele tem 16 de aprendizado, é bem capaz que ele passe, ele atinja a maestria aqui de engenheiro de exotragem antes dos demais. Por causa do nível de inteligência dele. Ele tem um aprendizado muito alto. Aí, trabalha aí. Como é que tá a estação aqui? Aí, tá vendo? Aí para tudo aqui, ó. Aí aqui eu vou colocar vasos. Mesmo estando do lado do ambiente frio aqui é bom. Vou colocar um aqui, um aqui. Já vamos começar a resfriar isso aqui. Tenho 8 plantas do frio. Ainda tenho mais um monte para pegar. Aí, beleza, estão trabalhando. Quero que isso aqui pingue pro lado de cá. Ué? E eles não cavam. Caramba. Quem tá escaldando? Rapaz, como é que o Fênix chegou aqui sem roupa? O que aconteceu? O traje quebrou? Isso acontece? Sai daí, meu filho. Nossa, mas detonou o Fênix. Não. Não, filho. Ele perdeu o traje. Você tá indo pra enfermaria, né? Nossa, ele tá completamente zoado. Ele tá com 6 de vida. Ele perdeu o traje. O traje, acho que quebrou. Porque não sei se vocês sabem, mas o vulcão, a temperatura de saída do ferro e do ouro é altíssima, tá? É maior que o magma. A temperatura de saída aqui, ó. É 2526, tá? Graus. Isso aqui você praticamente você derrete qualquer rocha no do jogo, né? Tirando as que são isolante mesmo, né? Ó, tá vendo a obsidiana, ó, ponto de fusão dela 2726. Que é, seria a rocha normal mais dura, né? Ó, tá vendo aqui, ó, o ferro, ó, ele derrete a 1534. Mas mesmo assim, eu nunca vi isso acontecer com o traje, tá? Acho que eu perdi um traje. Perdi mesmo aí, ó. Tá faltando aqui, ó. O traje quebrou. Eu não sabia que isso era possível. Eu pensei que eles voltavam quando ficava numa situação muito ruim. Vamos fazer mais trajes aqui, né? Caramba! Ainda bem que eu tenho uma maca. Mas ele ficou muito zoado. Vitais aqui. Aí ele recuperou um pouco já. Caramba! Bom, beleza. Bom saber. Só que eu tô perdendo hidrogênio pra esse lado aqui, né? Fico me distraindo. Deixar aqui. Preciso que eles terminem logo esse lado aqui, ó, pra parar de vazar frio e meu hidrogênio. Aí. Vamos colocar aqui embaixo aqui, ó, bloco de metal. Aí.
Beleza. Vou deixar pingar ali. Estão construindo tudo aqui, tudo certinho. Já vamos fazer aqui um caminhozinho aqui de rocha ígnea, caso eles precisarem passar. Ali não precisa ter pressa. Eu tava pretendendo colocar a minha bomba de... Aí, constrói a minha bomba de gás aqui. Só que agora eu vou ter que colocar ela aqui, né? Ou aqui, no caso. É aqui, eu vou ter que colocar ela agora. Já vamos começar a preparar já essa parte aí. Bomba de gás, de ferro... Estão construindo, beleza. É, não adianta muito eu colocar bloco de metal aqui, porque o calor vai se dissipar, mas aqui embaixo tem abissalito. Então o calor não vai passar. Mas mesmo assim eu vou deixar assim por enquanto. Vamos lá, agora vai cano, hein? Agora vai tubo de abissalito. Vamos lá. Vou começar essa brincadeira aqui. Esse tubo vai vir assim. Nossa, que isso? Esse aqui já é nosso sistema para começar a alimentar o... Ó, como funciona o termonificador? Ele libera o frio só no ponto aonde ele está construído, tá? Ele não libera o frio aqui, por exemplo. Aqui esfria porque ele está esfriando, tá? Mas onde ele libera realmente o frio é só nesse 4x4 aqui, ó. Tá? Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Esses 16 blocos aqui, ó, é onde ele libera o frio. Aí aqui a gente vai colocar radiador de wolframito. E vamos fazer uma serpentina aqui nele, ó. Aí aqui a gente continua agora com abissalito. É, esse cano aqui vai me atrapalhar, preciso deletar ele. Deixa eu conferir. Ah, tá. Porque você pode deletar o termonulificador, tá? Toma cuidado pra não deletar o termonulificador sem querer. Aí aqui é a mesma coisa. Vamos entrar por aqui, radiador, vai acabar o wolframito? Acabou. De qualquer maneira, eu tenho que deletar aqui e vamos continuar. Vou puxar os tubos aqui, ainda bem que só custa 25, né, o tubo. E agora isso aqui vai direto pro... Aí, por enquanto até aqui. Ainda não tenho um engenheiro elétrico, porque... O correto seria engenheiro eletricista, né, não engenheiro elétrico. Por que que eu não tenho? Porque tem que deixar eles terminar o engenheiro aqui, seu traje. Que aí cada um desses aqui vai produzir 800 mais 50%, né? Que vai ser 1.200, então eu vou ter 2.400 de cada lado aqui. Um total de 4.800 aqui, de 4.800 watts gerado aqui, ó. Por segundo, tá? Aí abastece muita coisa, já posso até já começar a pensar na refinaria por aqui, assim, ó. Esperar essa água aqui acabar, e aí eu uso essa água aqui. Você tem que usar os recursos que o jogo te dá, tá? Aqui, ó, tenho água pura aqui, ó, essa água aqui. Praticamente no começo do jogo ela não serve pra muita coisa, mas ó, agora ela vai virar tudo oxigênio e hidrogênio. É, por falar nisso, uma bomba só trazendo... oxigênio pra cá é pouco, né? É pouco, já esse oxigênio vai começar a cair.
500 gramas de oxigênio entrando na base só sustenta 5 duplicantes. Se eu não começar a resolver isso lá. Ah, tem que levar a eletricidade lá pra cima. Nossa, eu tô. Ó, vamos colocar aqui um cabo aqui. Essa aqui vai ser nossa primeira linha. Vou ligar ela nessa porta, ela vai ligar tudo aqui. Aí. A temperatura aqui dentro. Tá vendo que eu tenho que isolar? Bloco de absalito. Construir aqui rápido, que eu não quero que esse calor venha pra cá. Aqui tá tudo certo. E aqui, por enquanto... Eu tô com medo de pôr um coletor aqui e ele quebrar. Eu tenho quase certeza que ele vai quebrar aqui. Precisaria usar outro material para fazer ele. Eu posso fazer ele de... De ouro. Não, o ouro derrete mais rápido, ele tem a temperatura maior, mas ele tem um ponto de... Vamos fazer de ferro por enquanto, vai. Se quebrar, a gente depois resolve. O que, que é que esse coletor vai fazer? Ele vai... colocar dentro de um carregador, que vai ficar aqui. E esse... nossa, vai sair muito quente daqui. Acho melhor por enquanto eu deixar assim, sem fazer nada. Só pra gente ver a temperatura que vai ficar. Por enquanto eu ainda tenho bastante ferro ainda. Vamos fechar aqui. Não vou mexer com isso agora não. Vamos deixar o vulcão lá. Ir soltando aí. Deixa aí. Aí. Quanto tempo tem? Ah, eu não terminei a análise. Como é que tá os vitais aqui do Fênix? 76, ele tá lentão ainda, né? Cadê ele? É, já voltou a trabalhar, né? Mas ele tá lento, né? Eu acho que ele tá perdendo... Vamos ver quanto que ele perdeu aqui de... Atlético. Ele tá com menos 3 de Atlético, olha lá, tá vendo? Por causa dos ferimentos. Mas de qualquer maneira, eu preciso terminar essa análise aqui. Então vamos analisar isso aqui. Preciso saber quanto tempo tem ainda. Ixi, vai soltar bem agora. Pera aí. Agora não. Era o Fênix, né? É ele mesmo, ele já tava vindo já. Deixa soltar o que tem pra soltar. É 45 segundos só. Olha lá, soltou. Detonar a temperatura aqui. Caramba, quebrou o traje mesmo. Tô impressionado até agora. Porque eu tô acostumado a entrar na lava com o traje, entendeu? Tô acostumado a... Aí, beleza. Agora vamos analisar. Olha a temperatura que tá aqui. O ferro, cadê? Cadê o ferro? Ih, rapaz. Ferro, 1855 graus. Beleza. Agora vamos pesquisar isso aqui. Eles já estão construindo o sistema. Preciso de mais wolframito. Vamos pegar aqui. Onde tem mais? Sei que tem bastante aqui. Ó, aqui, ó. Tem mais um monte aqui, ó.
demais. Aqui é a Rocha Ígnea. Tem mais Wolframito aqui. E a produção de oxigênio vai que vai. Já já vai esquentar tanto isso aqui em cima que vai detonar nosso hidrogênio. Por isso que eu preciso. Falar nisso, eu tenho que isolar aqui. Lembra que eu disse que é melhor você escavar o absalito do que usar o próprio absalito como isolante, tá? Porque cada dois blocos de absalito que você escava, você constrói cinco blocos de absalito. Então vale sempre a pena escavar, sempre bom lembrar isso. Tá quente ali pra ele, mesmo assim ele tá reclamando. Mesmo com o traje. Já ele vai finalizar. Escavou o Wolframito? Aí. Aí, bora continuar aqui com os tubos. Que besteira. Besteira, né? Aqui. Eu coloquei a amálgama de ouro. Aí, vou ficar mito. A condutividade térmica do Wolframito no tubo é 30, tá? Ela é a mais alta que a gente tem aqui no momento. Aí, beleza, pesquisou. Quanto tempo falta? Próxima dormência, 37 ciclos. Ixi, tá longe ainda. Vamos fechar esse aqui e esquecer ele por enquanto. A gente tem bastante. A gente tem bastante metal refinado. E aqui falta quanto? 1.3 ciclos pra gente começar a acertar essa parte de cima aqui da base. A gente só não mexeu aqui em cima ainda, né? Com esse limo aqui, tem bastante amálgama de ouro. Bastante coisa aqui pra cima por causa desse bicho aqui. E a sorte nossa é que ele não vai alterar o layout da base, né? Porque ele tá retinho aqui com o layout da base aqui, ó. Certinho. Aquelas duas plantas do frio melhoraram alguma coisa aqui? É, melhorou. Melhorou. Vamos resolver isso aqui. Provavelmente nesse episódio aqui a gente vai resolver isso aqui. Vou esperar eles terminar aqui. Bom, tem bastante tarefa de construção pra fazer. Vou deixar eles terminarem e aí eu já retorno. Aí, beleza. A usina tá praticamente pronta, tá? Eu fiz a parte da automação também aqui, eu tinha esquecido, tá? Todos os geradores ligados em uma bateria inteligente. A bateria inteligente está configurada para entrar em espera em 90% e para ficar ativa em 10%. Por que eu não deixo em 100%? Porque se você deixar em 100%, você desperdiça energia, tá? Aquela última funcionadinha do gerador. Olha lá, já estão finalizando já. Está em processo já de dar a primeira funcionada já. Olha como é que eu montei aqui o esquema aqui dos cabos aqui, ó. Tá vendo? Eu liguei esse primeiro gerador aqui, esse primeiro transformador aqui nessa linha, para ele só dar o pontapé inicial lá da bomba, né? Ah, não terminaram. Ainda não terminaram a bomba. E aí quando começar a funcionar, assim que der o primeiro suspiro aqui, eu já posso quebrar esse fio aqui, ó. Ou esse aqui também, tanto faz. Posso quebrar esse fio aqui em qualquer lugar, que aí ela já vai estar autossuficiente já. Vamos só aguardar eles construir. Ah, dormiram. Bom, já já eles vão lá. Eu tô com um projeto, tava pensando aqui numa coisa.
de manter eles dentro dos trajes o tempo inteiro. Eu tô achando que é viável manter eles dentro dos trajes o tempo inteiro. Eles não vão gerar CO2 e o traje dura muito tempo. O oxigênio de dentro do traje dura muito tempo. Ó, tem 164 quilos de oxigênio dentro do traje. Isso é muito tempo. Eu tô pensando seriamente, viu, em fazer esse teste aí depois. Manter eles dentro do traje o tempo inteiro. Ó, tem oxigênio poluído aqui, ó, na minha horta aqui. Mas também esses cogumelos aqui eu não sei nem porque eu ainda tô deixando. Eles têm que cultivar isso aí com limo. Eu tô gastando limo de bobeira, né? Só de cogumelo eu tenho 515 mil, que é frito, né? Fora os 300 mil calorias que eu tenho. Vou tirar esses cogumelos aqui. Aí. Isso aqui chega até onde? Ah, ele pega mais três aqui. Dá pra pôr mais três geladeiras aqui, ó. Vamos ver se eles vão terminar aqui. Só um pouquinho. Tô indo do trabalho, ó. Tá vendo? Eu fui quebrando aqui, ó. Pra ir dando caminho pro hidrogênio. Tá? Que o hidrogênio ele sobe, mas tá vendo aqui, ó? Já ficou preso aqui de novo. Vamos abrir aqui. E vamos abrir aqui. Pra ir soltando esse hidrogênio. Abrir aqui também. Aqui. Isso aqui eu vou deletar. Isso aqui eu vou deletar tudo. Peraí, aqui eu não posso deletar aqui não. Aí, tá funcionando já. Opa! Não tá funcionando nada. Olha o vacilo. Cadê tubo de absalito? Vem alguém construir aqui. O resto tá tudo certo. Tá, só tinha esquecido ali que eu pulei aquela hora. Aí, garoto. Boa. E aí já vai resfriando aqui. Aqui eu tenho hidrogênio. Aqui provavelmente ele vai congelar, porque tem dióxido de carbono aqui. O dióxido de carbono faz o termonulificador parar de funcionar, porque ele congela, né? Fica em estado líquido o dióxido de carbono. Tá dando certo, tá tudo ok. Ó, já posso mandar quebrar esse fio aqui, ó. Este fio aqui já não faz mais sentido deixar aqui, porque vai misturar aí os. Olha lá, vai começar a funcionar a usina. Carregou a bateria. Desconstruiu aqui. Por que que a energia não chegou? O que aconteceu aqui? Como assim sem energia, mano? Vocês estão malucos? Ah, sem energia mesmo. Aí. Beleza. O sistema agora tá autônomo. Já não preciso mais de energia de lá da base. Ó. Tá carregado aqui, ó. Ela carregou todos, ó. Os quatro estão carregados. Olha o tempo que eles demoram pra encher a bateria. Dá uma olhada. Descarrega. Olha os quatro. O tempo que eles demoram pra encher a bateria. Isso porque eles não estão nem atualizados ainda, tá? Depois que eu atualizar, esse tempo aí vai cair pela metade. Olha lá, eu coloquei a bomba lá em cima. Talvez seja um lugar ruim para bomba. Deixa eu só conferir aqui se está gerando vácuo ali. É, não está gerando vácuo, mas a quantidade de hidrogênio está sendo baixa. Que ele está puxando. Apesar que já já vai estabilizar, né? É, acho que não preciso mexer da bomba não, já já vai estabilizar ali. É que essa primeira puxada é forte mesmo. Olha lá, tá pronto. Agora eu tenho. Olha lá, eu tenho mais uma, duas, três, quatro linhas aqui de 1.000 watts pra usar. O certo era eu ter feito só cinco linhas, né? Porque esse sistema aqui ele não vai gerar mais do que 4.800 watts. Então se eu colocar uma carga maior que isso, os geradores não vão conseguir compensar. E como eu só uso uma bateria, eles nunca vão armazenar energia, tá? Eu acho que muita bateria é. Não vou dizer burrice,
Mas é meio que falta de inteligência, tá? Muita bateria, porque você perde energia, tá? Você perde recurso, perde energia, você só perde enchendo de bateria. É besteira. Não façam isso. E essa dica eu dou sem medo nenhum, tá? De represária. Não coloquem muitas baterias. Se for bateria inteligente, beleza, pode até colocar, tá? Mas as baterias comuns, essas duas, elas são, cara, elas são muito early game mesmo, tá? Do mid pro late game você não pode ter mais nenhuma dessas baterias aqui, a não ser que você queira fazer alguma coisa muito específica de armazenamento de energia e tudo mais. Mas fora isso, você só precisa fazer uma estação de energia bem feitinha. Ó, tá entrando em vácuo aqui, ó. Beleza, mas tá chegando aqui. Ó, aqui entrou em dormência. Vamos começar a preparar aqui a isso aqui para quando ele ficar ativo de novo. Vamos lá. Primeiro vamos secar. Vou secar isso aqui primeiro. Enquanto eles vão secando, eu posso abrir essa porta já? Posso. É que senão eles vão vir sem traje, né? Melhor deixar a porta fechada. Não quero que eles venham sem traje. Aqui vão usar a rocha sedimentar. Ou. Pode ser. Pode ser rocha sedimentar mesmo. Acho que aqui tá bom. É, aqui tá bom. Olha, secaram rapidinho. Vamos usar aqui blocos de abissalito. Pra cá. Aqui vai ser metal. Então são três de altura. É, acho que é isso. Aqui vai uma plantinha do frio. Vazinho aqui. Cadê? Bloco de metal. Ih, rapaz, acabou meu. Mas eu tenho aqui, ó. Posso ir buscar aqui. Olha a temperatura lá, como é que tá. Aí que beleza. Quero buscar aquele ferro lá. Vou quebrar aqui só pra ver a quantidade de ferro que eu tenho. É, tá armazenando, tá armazenando. Já já ele começa a mandar a quantidade certa aí. Mas mesmo assim, eu acho que eu deveria ter colocado essa bomba aqui, ó. É, ali não foi uma boa escolha, não, tá? Tem bastante hidrogênio ainda aqui pra ele puxar, mas ela tá muito escondida ali. Vou colocar ela aqui, ó. Vamos mudar de lugar, essa bomba não ficou legal, não. Fiz besteira. Vou colocar ela mais aqui no centro. Tá vendo? Tem um biquinho aqui que vai me atrapalhar, ó. Deixa ele subir aqui pra construir. Na verdade, eu posso até deixar as duas bombas, não tem problema. Aqui e. E aqui. Pronto. Quanto de metal refinado eu fiquei agora? Eita, 4 toneladas. Beleza. Agora eles têm onde pegar ferro aí. Deixa eu pensar aqui no que eu posso fazer. É que se eu colocar ali em cima o. Eu não quero pôr lá em cima o coletor, que ele vai estragar aqui. É muito quente aqui em cima. É muito quente mesmo. Vamos fazer o seguinte. Eu sei que isso vai gerar calor. Mas eu preciso tirar esse ferro daí. Constrói aqui.
continuar aqui com o projetinho aqui. Então aqui são mais blocos de metal, de ferro mesmo. Eu preciso dar um espaço para a água descer. Acho que aqui tá bom. E aqui são blocos de apsarito de novo. E aqui vai outra planta do frio, mantém o mesmo esquema. Um vaso. Aqui. Absalito. Por enquanto tá tudo ok. Escadinha aqui. Preciso que eles subam lá para construir, né? Não fica difícil. E aqui um pequeno reservatório com uma bomba dentro. E a bomba tem que ser de amálgama de ouro, tá? Eu posso usar wolframito aqui também, mas a amálgama de ouro ela vai aguentar. O vapor sai a 110 graus só, a temperatura nunca vai ser mais alta que isso. A bomba vem aqui, ó. E aqui... mais bloquinhos de absalito aqui, aqui assim por enquanto. Onde vai essa água? Não tem problema. Estão construindo. Como é que tá a água aqui? Ó, tá vendo? Tá acabando já a água aqui, então já vamos aproveitar. E já fazer aqui também, ó. Tirar essa água daqui. Uma bomba. O que mais que vai aqui? Cano. Adiabático de... rocha ígnea. E esse cano também vai, pode vir pra cá, tá? Pode ter problema não. Aí, ó. Beleza. Que beleza. E energia. Cabo de energia. Mas pensa no cara que dá tarefa para os duplicantes. Ótimo. É bom que eu tenho hidrogênio aqui. Esse hidrogênio vai subir, vai ficar aqui dentro aqui, mais ou menos. E já vai ajudar já. Construíram a bomba, beleza. Tudo certo. Nossa usina de hidrogênio 100% funcional. Será que já resolveu o problema aqui? Tá quase, hein? Vou resolver isso aqui agora. Pronto. Ó, coloquei duas bombas aqui agora para puxar oxigênio para a base. Agora tá levando de 1000 em 1000. 1 kg de oxigênio. Não tem problema em oxigênio poluído e dióxido de carbono para a base, tá? É, tá entrando coisa errada aqui nessa bomba, né? Mas tá ok. Tá tudo beleza.
Como é que tá a temperatura aqui? Tá começando a esfriar demais aqui. Deixa eu pensar. Posso mandar essas saídas de oxigênio lá pra cima. Vou fazer um teste. Tubo de gás. Radiador de ferro. Vou fazer esse frio dar uma dissipada. Cadê? Trazer para cá. Vamos ver o que que acontece. Eu já posso secar o chão, né? Mas não estou dando conta de gerar oxigênio aqui para duas bombinhas, que isso? Como é que tá aqui? Vamos. Falta quantos ciclos? 36 ciclos também. Eu tô numa pressa, né? O negócio acabou de entrar em dormência. Tem que tirar isso aqui, né? Já acaba essa água e isso aqui fica livre para eu poder. Tô com o projeto aí de fazer minha refinaria por aqui, hein? Tá perto da energia, de bastante energia. É, acho que vai ser por aqui mesmo. Aqui eu posso puxar um cabo de alta tensão direto daqui, ó. É um ótimo lugar aqui para fazer. Eu tô perto de um ambiente frio, tenho bastante hidrogênio, já vou ter mais ainda. É, pelo visto eu não vou usar hidrogênio para resfriado por um bom tempo, né? Minha base tá bem resfriadinha. Cliquei no lugar errado. É, a base tá bem bacana. O hidrogênio indo embora. Ó, mais planta do frio. Caramba, eu não aguento mais, cara. Muita planta do frio. E aqui em cima eu preciso estar tá ocioso ainda. Vou esperar. O povinho trabalha mesmo, né? Pode reclamar, não. Os caras são. Ponta firme. Aí, beleza, tá quase pronto aqui. Eu só vou. Agora. Eu vou puxar hidrogênio pra cá, mas eu não. Não sei se eu abrir aqui, se vai ser uma boa ideia. Vamos ver, eu vou abrir aqui pra deixar esse hidrogênio subir. E a gente vai ver como ele vai se comportar aqui dentro, esse hidrogênio. Caso não der certo, eu puxo um tubo de hidrogênio daqui. Pra soltar hidrogênio aqui dentro desse sistema aqui, ó. Vamos ver como é que ele vai se comportar o hidrogênio aí. Certo, ele ir subindo aqui e tomando. Vou abrir aqui também. Ele ir tomando espaço aqui e empurrando para baixo aqui esse oxigênio poluído, tudo e descendo. Esse é o correto de acontecer aqui. Essa escada já pode sair. Essa também. E vamos aproveitar e tirar esse bloco aqui também para ajudar a expulsar aí os gases. Agora é só a gente aguardar o hidrogênio tomar conta aqui. Aqui eu fiz um esqueminha aqui do para armazenar aqui um pouco
de ferro, tá? Eu tô com 6 toneladas aqui já. A gente tá pegando mais ainda. Mas eu já vou fechar aí, fechou, beleza. É, deixa ele produzindo ali ferro. E aqui o ferro que tá aqui já vai esfriando, tá vendo? 675 graus. Tá. Deixar ele aqui, aqui ele vai resfriando aos poucos, tá? 6 toneladas de ferro, é bastante ferro, dá pra fazer muita coisa. Enquanto isso, o vulcão vai se virando ali até ele entrar em dormência de novo. Não tem problema não. E aí a gente isola o calor aqui, né? Tá vendo? Porque aqui tá bem quente do lado de lá. Ó, o hidrogênio já tomando espaço aqui, ó. Já aí aos pouquinhos ele vai chegando. Vamos abrir aqui para tirar essa água, para acabar com essa pressão aqui. Olha lá, ele vai entrar aqui, ó. Aí esse oxigênio poluído vai descendo. Quando tiver tudo hidrogênio aqui, aí eu fecho. Vou deixar rolar aí. Aqui tá tudo certo, tá produzindo oxigênio, tá indo para a base. Como é que ficou aqui o sistema? Essas duas plantas do frio já posso tirar. Já não faz mais sentido deixar elas aí. Vagalume nunca acaba, tá? Nunca vai acabar o vagalume na base, nunca. Tá sempre vai o vagalume vai colocar ovo e vai nascer outro e esse ciclo vai ficar assim enquanto o jogo rolar. É, vamos ver aqui temperatura. Acho que eu já posso tirar isso aqui, né? É, vamos tirar essa saída de ar. Tá dissipando um pouco desse calor aqui. Desse frio, quer dizer. Aqui, aqui, ó. Coloquei pra dissipar um pouquinho desse frio. A cozinha não tá aquecendo mais. Irrigação. Ah, tá chegando agora a água da irrigação. E 7%, pelo visto, ficou perfeito, né? O temporizador. Olha lá a água onde tá. Parece que 7% foi o tempo perfeito. Pelo tamanho de cano que eu tenho, 7% foi o ideal. Tudo certo, tá entrando oxigênio na base lá por cima. Esse oxigênio vai empurrar tudo que ele puder empurrar para baixo. Preciso construir mais um bloquinho de horta aqui, que eu tive que tirar para passar os tubos, né? Olha o hidrogênio entrando devagarzinho. Faltou um bloco aqui, né? Mas aqui os líquidos e os gases não se locomovem na diagonal, né? Você pode deixar assim que não tem problema. Ó, o hidrogênio está entrando aqui, ó. Vai empurrar esse oxigênio poluído para baixo. Essa é a ideia, tá? Tá certinho. Quando aqui tiver tudo hidrogênio, eu fecho aqui. Aqui, tá vendo? Eu já poderia fechar, mas o hidrogênio tá vindo daqui, então. Vou abrir mais espaço aqui para passar mais hidrogênio, tá pouco. Essa água aqui tá me atrapalhando. Aí. Boa. Se caso faltar hidrogênio, eu puxo os tubos. Vou secar essa água. Ixi. Vamos secar tudo. Eu coloquei para armazenar barrela aqui, tá? Barrela e limo. Porque eu tirei muita barrela daqui. Tem água aqui, né? Olha lá. Secar essa água tudo. Aí, boa. Olha o hidrogênio tomando conta. Como é que tá aqui a situação do hidrogênio agora? Aí, já tá subindo de novo. 600 graus ainda tá o ferro. Mas tá bom. Ó, tá
Tá diminuindo o hidrogênio. Olha como tá subindo aqui a linha. Já tá chegando oxigênio já aqui em cima. Ou a produção tá baixa. Ou essas duas bombas aqui não estão dando conta da sobrepressão. Tá vendo? Pressão máxima atingida. Vamos ver. Aqui tá tudo certo. Aqui é só esperar o hidrogênio tomar o lugar dele. E eu tô querendo fazer um viveiro de Draco aqui. É, eu acho que eu vou fazer um viveirinho de Draco aqui. Só que eu não queria ter acesso por este lado aqui. Eu quero acessar por esse lado aqui. E agora? Eu vou acessar. É porque se eu abrir aqui vai entrar cloro. E aí vai. Eu vou ter que plantar rangárvore. E aí vai ser uma doideira só. Ó, tem bastante oxigênio. Vamos fazer assim então. Vou começar. Caramba. Deu um vacilozinho, ela quebrou tudo. Vamos abrir isso aqui logo uma vez. Aí aqui nós vamos colocar bloco adiabático. Pode ser rocha ígnea mesmo, já vamos fechar isso aqui assim. E assim. Escotilha mecanizada. Vou energizar. Como é que tá lá em cima? Vamos colocar aqui como um ponto de interesse. Acho que é Ctrl 1, não é? E agora Shift 1 volta lá. É isso mesmo. Agora a gente Shift 1 volta lá. E aqui vamos colocar Ctrl 2. Que vai ser nosso rancho de Draco. Faz um barulhinho quando você determina. Deu pra ouvir? Olha lá. E aí Shift 1 vai pra cá, Shift 2 vem pra cá. Tudo ok. Aí aqui vamos colocar... Deixa eu ver. Precisa de uma estação de beleza pet. Vou colocar na porta mesmo. Não, não é bom pôr na porta, senão ele vai chamar o Draco vai ir pra perto da porta, aí ele vai sair. Põe lá no fundo. Aí. Estação de beleza, uma estação de tosa. Aqui. Energia pra estação de tosa. Não, pode ser por aqui mesmo. E aqui nós vamos fazer o seguinte: comida, um ponto de soltura aqui também, bloquinhos de horta, e bloquinhos de horta aqui também. E aqui pode ser de arenito a escada. Aqui eles desconstroem em cima e embaixo. E aqui eles desconstroem aqui, beleza. Aí, tudo certo. Como é que tá lá? Shift 1. Opa! Como é que tá aqui? Hidrogênio, hidrogênio, hidrogênio. Beleza, aqui está completo por hidrogênio, então já vamos fechar. Ó, a temperatura aqui está em 11 graus, mas vai tender a cair bastante. É a planta do frio aqui que não está deixando passar o hidrogênio. Não está deixando passar muito hidrogênio. Vamos
tirar essa planta do frio só para ela deixar passar ali. Vamos voltar lá no Shift 2. O que, que falta aqui? Eles vão plantar Hangarvore. Vai faltar oxigênio, né, no caso, porque como é que o duplicante vai ficar aqui dentro? Ah, mas já tá descendo já o dióxido de carbono, e quando eu colocar hidrogênio aqui vai descer mais ainda. Aqui dentro eu consigo criar quantos drecos? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18... Por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. São 16 vezes 18. 288 dividido por 12. São 24 drecos vai dar para criar aqui, né? Vai caber mais, na verdade, né? Caber mais dreco aqui, mas porque eu não contei aqui embaixo, né? Esse espaço aqui também conta, mas pelo menos 20 dreco vai dar pra criar aqui. Vai ficar preso aí, filho. Isso, sai daí. O oxigênio tá forçando bem pra baixo, tá bacana. E assim tá dissipando melhor a temperatura do que... Ih, eu não quebrei aqui, né? 1 kg de oxigênio sendo jogado aqui por segundo, vai descer rápido porque os duplicantes estão ficando praticamente o dia inteiro no traje do lado de fora. Tudo certo, como está aumentando aqui? Não, ainda está diminuindo meu hidrogênio. Ah, agora passou o hidrogênio. Está empurrando aqui, ó. Até ali tá o suficiente. Aqui embaixo não tem muita importância não ter hidrogênio ou não ter. Como é que tá aqui? Hidrogênio, 1 kg de hidrogênio. Tá bom, aqui tá bom. Vamos finalizar já aqui. Ó. Aqui é isso. Um vasinho. Ficar trocando temperatura aqui. Aqui tá tudo absalito. Aqui não tem troca de temperatura na diagonal. Assim que eles terminarem esses quatro aqui, vamos lá no Shift 2. Começar a laçar os drecos. Cadê os Dreco? Ué? Olha o que é de oxigênio poluído aqui. Tem dois Morb aqui dentro. E eu não tenho Drecos. Ó, 10 ciclos para ativar de novo o vulcão. Ele ficou esse tempo todo inativo. E mesmo assim, ainda tá congelando água aqui. E os meus Pacus das Neves morreram. Agora que eu me toquei. Como é que tá aqui de minério consumível? 35 toneladas de carvão. Vamos lá no Shift 1. Planta aí. Ué, errei o lugar. Aí. Vamos, meu povo, vamos plantar. Agora constrói. Isso. E agora o bloco de metal. Não, aqui é absalito, desculpa. Absalito aqui atrás para finalizar. E absalito aqui embaixo.
Tá pronto aqui. Para quando ele entrar em atividade agora, ele tá 100%. Eu poderia até aproveitar esse hidrogênio que já tá aqui em cima para colocar mais uma planta do frio aqui em cima. Mas não, acho que assim tá bom. Vamos lá do Ctrl 2. Opa, já começaram aqui os trabalhos. Vou dar uma acelerada neles aqui. Eu só não tenho o Draco, né? Cadê o Draco? Tem um Draco aqui. Peguei. Vou laçar. Tem mais aqui, ó. Laçar. Laçar. 85. Tá pra pôr o ovo já isso aqui, hein? Quem mais? Acabou? Tem mais aqui, ó. E laçar também. Tem mais um aqui. Laçar. Ih, ali eu não chego. Certo aqui. O hidrogênio praticamente tomou conta aqui, ó. Ficou um pouquinho de oxigênio poluído ou não? Ficou ou não? Ficou. Ficou um pouquinho de oxigênio poluído, mas praticamente o hidrogênio dominou aqui. E agora aqui, já já a temperatura tá negativa. Ficou bastante hidrogênio aqui em cima, né? Concentrado. Vou colocar um desodorizador aqui só pra... O oxigênio continua empurrando para baixo aqui o dióxido de carbono. Vamos empurrar esse oxigênio para baixo agora ali. Como isso? Colocando tubo aqui, ó. Pode ser de absalito mesmo. E agora eu ponho. Não, tá errado. Acho que é aqui, né? Eles vão chegar até aqui. Aqui tá bom. Eu ponho uma saída de gás aqui para liberar esse hidrogênio. Uma ponte de gás. Hangárvore. Acho que é melhor eu tirar essas duas últimas aqui, ó. Os Draco poder chegar por aqui também. Fazia tempo que eles não ficavam sem ar, né? Tô até estranhando. Aqui. E essas mucuras aqui? Vou tirar daqui, não vou deixar aqui não. Morrer. Eles não podem comer carne crua, né? Não posso esquecer disso. Aí. Tá praticamente pronto o nosso rancho de Draco.
Eles não estão laçados ainda? Esse aqui tá laçado, os outros cancelou o laço sozinho. E é isso aí. Acho que esse episódio tá de bom tal. Tá? Ó, tem mais um pra laçar aqui. E aí pro próximo episódio, a gente fica então... Ó, tem um drequinho aqui pra ser laçado. O próximo episódio então a gente fica de fazer a parte da refinaria aqui. Beleza? Valeu! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!